sobre como acompanha todos os dias e eu primeiro dia mandou uma novela tudo e era de fato todos os dias e eu mandei que a sensação a mostrar pulmão e me dias um pomos meu tudo mas eu sempre sou lá para e eu sou de confiança mesmo sempre que eu ficar lá sou uma me encontro na ser a ser Mari da Enrico e me di do sono semiato un niño che era all'ospedale e do perché do io sempre da mani do povo satrus e do sempre parlato do povo satrus quando ti stavo rompendo do mava di che ti volevi donare a casa e ora do mava di donare la casa do li va a febbre la casa che mi clia li va a febbre ma la ser mari e ora smiu la casa don mengut a mengut a madi do ato do surnascimento do ninho do que era hospital do que era jogudo e que veio o nome e me dei e eu lhe dei do que sás tu la ser dei vestida lá do eu sou um juif e veio sangue pelas mãos que lhe colava sobre o ninho mas sobre o dia do seu homem e passa sangue do e lá sua ideia do como digo vou dizer mas eu não sou me do café não digo-lhe que não do depois não sou me café do digo-lhe isso que perde peso lá fez do digo-lhe isso que perde peso lá fez do e que ela sangue Nicolau do mundo ninho a do mundo seu que o ninho era no hospital então eu l'uomo è limitato, ma Dio è limitato. O demoni, l'enemismo, il lavoro per fare male, se più io uso, mi è capace di ascoltare. Ascolti e parlo con Dio. Perché io ho confidenza in Dio. E sai che tu ficherai solo. Se mi permetti di ficare qui in diretta, è perché ho confidenza. Sai che Dio ficherà le mani sul mio compagno. E sai che ciò sarà un grosso monaco. E tendrá força coisa, vou dizer, meu companheiro. Para quem encara até. Sobre como companheiro. Todos os dias que ias. E. Eu primeiro dia mandou uma novela tudo. E era. De fato, todos os dias que ias. E eu mandei que a sensação. A machucar. Pulmão.